nós continuamos conhecendo os pontos principais do caminho de São Tiago aqui em Ritápolis. Agora chegamos à Cachoeira do Jaburu, a 5 quilômetros do centro da cidade. E o Jorge vai explicar isso pra gente, tá bom, Jorge? Tudo bem, e você? Tranquilo. Jorge, que lugar bonito que você tem aqui, menino. É, foi um privilégio que Deus nos deu pra gente continuar tomando conta e trazendo uma melhor... o pessoal vir, curtir, ficar à vontade, familiar, bem familiar. E você falou o seguinte, você não é dono, você toma conta, né? Quem dono é Deus, toma conta pra ele. Isso é legal, e tem que tomar conta mesmo, tem, é uma maravilha. Tem que preservar. A gente tá gravando no final da época da seca, tá com pouca água, na hora que chover triplica isso aqui. A laje fica toda tomada de água, um volume bom de água. É mais um motivo pra gente vir depois, né? Eu quero vir aqui com a minha família, porque é lindo. Essa água é limpinha, Jorge? Limpíssima. Nasce uns 4, 5 quilômetros pra cima aqui. Não tem contaminação, não tem nada. Bem tranquilo. E nós estamos gravando em um dia de semana, por isso que tá vazio. Mas aqui no calor, aos finais de semana, lota. É, dá em torno aí mais ou menos 400, 500 pessoas. Depende muito do tempo, do clima. E aqui como é que é? Você tem um restaurante que serve refeição? Como tem, é que a gente tem um restaurante com bebidas, com várias porções. É, dá pra você fazer uma montagem bonita na sua refeição. Então dá pra vir e fazer as refeições ou o lanche tudo aqui? Tudo aqui. Pra você passar, chegar 9 horas da manhã, sair 6 horas da tarde, bem alimentado. E eu vi que tem umas churrasqueiras também. Tem, com certeza. A gente tem área própria pro pessoal fazer churrasco. Porque a gente não permite fazer churrasco no meio onde o pessoal tá tomando cerveja, fazendo alimentação. Então existe uma área própria para fazer o churrasco. É tudo organizado. E paga quanto para entrar? Nós cobramos R$5,00. É, criança até 10 anos, tem cortesia, não paga. E adulto acima de 60 anos também a gente não cobra. É muito legal, um lugar tranquilo, ótimo você vir com a família, né? Só vem gente boa para cá. E eu descobri que Minas tem praia, né, Jorge? Praia de Água Doce. Só uma pergunta, é essa areia, você que pôs ali? Não, isso aí é a natureza que traz conforme a chuva, conforme o volume de água, ela traz essa areia maravilhosa pro pessoal curtir, se bronzear, ficar à vontade. Tá vendo, gente? Minas Gerais tem praia. E como que eu vou pra praia? De dumper, é isso mesmo. Eu já uso a Dumper Veredas nas minhas viagens tradicionais. E quando tem que dar mais folga pros pés, eu uso a coleção de chinelos Dumper. A tradicional tá linda. Tem chinelos coloridos, confortáveis e resistentes. Pra você aproveitar muito melhor as suas viagens. Então, vindo numa cachoeira como essa, né, pro churrasquinho, pra tomar aquela cerveja com a família, venha com a coleção nova da Dumper, que vocês vão adorar. A gente está mostrando aí desde o verão e está cada uma mais bonita que a outra. Esses dias cheguei com a Dumper lá em casa para levar para a televisão. Meus meninos queriam pegar todas, foi uma luta para levar algumas para fazer as propagandas, porque a garotada gosta mesmo e é um chinelo para todas as idades. Jorge, aqui é um lugar maravilhoso e eu não posso vir sem dar aquela nadada. Tô liberado? Liberado, fique à vontade. Então aqui você funciona quais os dias da semana? Bom, por enquanto é só finais de semana e feriado. Nas férias escolares, dezembro e janeiro, a gente funciona todos os dias. Beleza, então tá aí, ó, apresentado para vocês mais um ponto do caminho de São Tiago, em Ritápolis, praia de Água Doce, praia mineira. E eu agora, eu vou entrar numa ducha que tem ali em cima, vou nadar aqui embaixo e naquelas duchas lá de baixo, beleza? Fique à vontade, a casa é sua. Então agora vocês vão ver um pouco do lazer daqui, depois é claro, façam as malas e venham pro caminho de São Tiago para Ritápolis. Outro evento que mexeu com a região centro-oeste foi a Festa do Ruralista de Piracema, que reuniu muita gente bonita, cantores de alto nível, peões bem treinados e alegria que não acaba mais. Este rodeio de Piracema tem espaços para todo mundo. Quem gosta de mais agito fica na pista, pertinho do palco. Aqueles que preferem um pouco mais de privacidade podem ficar nos camarotes, que também são animados e ficam ao lado do palco.
com a realização da Prefeitura Municipal de Piracema e produção da empresa Promoshow, a festa do ruralista foi um sucesso. Olha só pelas nossas imagens aéreas. Tudo muito bem organizado. Barraquinhas, camarotes, palco e toda a estrutura necessária para o evento agradar ao público. Foram vários shows, com destaque para Gino e Geno e César Menotti e Fabiano, sendo que esses últimos tiveram uma interação total com o público, contaram causos da roça e da sofrência dos sertanejos. Foi uma noite maravilhosa de festa, sempre precedida pelos rodeios e por muita animação. Para fechar, no domingo, mais dois grandes eventos. Primeiro, um dos maiores encontros de carros de bois de Minas Gerais. Eu nunca vi aparecer tanta gente com carro de boi, cada um de um jeito, com o seu tamanho e também com animais diferentes. Vieram fazendeiros de várias cidades e Piracema ficou com um colorido todo especial. Afinal de contas, o município respira a sua zona rural, cheia de trabalhadores que fazem o nosso país progredir, que colocam alimentos em nossas mesas e têm no carro de boi seu grande símbolo. Esses veículos ainda conduzem cana-de-açúcar, milho, capim e tantos outros produtos que fazem o interior ser bem movimentado. Se muita gente na cidade grande nem conhece um carro de boi de perto, aqui ele é muito valorizado. E o prefeito Osmar faz questão de manter o respeito ao homem do campo e a esta tradição. A última apresentação da festa do ruralista foi a apresentação da banda Martins Show, um verdadeiro bailão popular, mas de muito bom gosto, para encerrar um evento que promete ser melhor a cada ano. Eu estive lá e pude confirmar tudo isso. Afinal de contas, Piracema é tudo de bom. A nossa dica de onde ficar aqui em Ritápolis é a pousada Novas Trilhas, da Dona Marlene. Você fica como se estivesse na casa dela. São 4 apartamentos externos, todos com banheiros, e tem também uma casa. Sim, eu tenho uma casa. Nessa casa é composta de 3 quartos e 3 banheiros. Varanda e cozinha. Ela é completa? Completa. Muito legal. E você toma o café aqui, ó, na sala da casa dela e fica muito bem hospedado. Os quartos são simples, mas muito limpos, organizados. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Dona Marlene, convido o pessoal para vir aqui. Eu gostaria que todos que viessem aqui a Ritápolis viessem aqui conhecer e hospedar na minha casa, né, e na minha pousada. Eu trato mais minha casa, que eu moro nela. Então é isso aí, ó. Dona Marlene convidou, você pode vir. Gente, eu comecei uma parceria esse mês, né, com a Xodó de Minas, a tradição do pão de queijo, né? É um pão de queijo delicioso que você que tem padaria tem que ter aí no seu estabelecimento. Vão aumentar as suas vendas e seus clientes vão ficar muito satisfeitos. E eu, né, gente, como bom mineiro, olha só o cesto de pão de queijo que eu fiz aqui na festa. Vou colocar ele no cantinho, comer com a carne de churrasco, também com o costelão, porque o pão de queijo combina com tudo. Então, não esqueça, pensou em pão de queijo? Xodó de Minas, a tradição do pão de queijo no nosso estado. A festa da Aviação Cipó de 15 anos aconteceu no Parque de Exposições da Gameleira. E ali perto, no Hotel Intercity BH Expo, ficaram nossos convidados especiais. Um hotel à altura de você que vem a Belo Horizonte a trabalho ou a passeio. Está próximo do Parque da Gameleira, mas também perto do centro de BH e dos principais pontos comerciais e políticos da capital mineira. Localizado na Avenida Amazonas, conta com amplas e confortáveis acomodações. Além de tudo isso, no Hotel Intercity BH Expo, você encontra opções de acessibilidade, fitness center, jacuzzi, piscina com visão panorâmica, salas de eventos
refeições saborosas com tempero de Minas e também com modernidade e muito mais. Por isso, quando vier para BH, a trabalho ou a turismo, hospede-se no Intercity BH Expo.